O candidato que lhe apresento agora defende que todos os portugueses devem ter um Ferrari, que os impostos devem acabar e que cada português deve ser preso pelo menos uma vez na vida. São promessas eleitorais de Manuel João Vieira, que apresentou a sua candidatura à Presidência da República. Tenho narizes de cocaína, tenho artérias de heroína, tenho pulmões feitos de haxixe, eu sou um gajo muito fixe. Tenho pança de superbote, o fígado é do capitão Haddock. Tenho cabeça de melão e hálito de cagalhão. Manuel João Vieira, vocalista do Zenapá 2000 e dos Irmãos Catita, formaliza hoje a sua candidatura à Presidência da República. É um candidato diferente que só desiste se for eleito e, se for eleito, não desiste. Manuel João, artista polimórfico, vocalista do Zenapá 2000, líder espiritual dos Irmãos Catita, é também candidato à Presidência da República. Nasceu em 1960 e em 1962 e afirma ser a reencarnação provável de Oliveira Salazar, de Ramsés II e de outros ilustres conhecidos. Fez o doutoramento em Ciências Políticas na Universidade de Badminton e uma pós-graduação em Cretinologia Marítima pela Universidade do Pico, nos Açores. Entre outras propostas mais arrojadas, Manuel João quer provar que o Santo Graal está enterrado no Barreiro, criar novos ministérios como o Ministério da Mulher e das Pescas ou o Ministério da Aguardente e do Café e promover a eleição da Miss PSP e da Miss Lisnave. Além disso, quer bombardear sistematicamente as barragens espanholas, vender Olivença e dar a cada português um Ferrari e um barco à vela. Isto para não falar da educação sexual forçada para a terceira idade e das aulas de anatomia em Braille. Manuel João Vieira, o tal candidato que só desiste se for eleito e que, se for eleito, não desiste. Tenho narinas de cocaína, tenho artérias de heroína, tenho pulmões feitos de haxixe, eu sou um gajo muito fixe. Manuel João Vieira, o candidato à Presidência da República, está aqui ao meu lado. Boa tarde. Este Muito é o hino da campanha? Não, o hino da campanha chama-se Portugal Alcatifado e foi feito mais recentemente. Já tem as assinaturas todas? Neste momento temos as assinaturas todas, mas isso não é essencial. O essencial é que Portugal é um país rico e os portugueses estão pobres. Os portugueses estão pobres e deprimidos e têm razão. Vieira é a solução. E como é que vai inverter essa tendência, termos um país rico e tornar os portugueses mais ricos? Vamos redistribuir a riqueza, portanto, dos ricos. Somos, no fundo, o Robin Hood da política e, ao mesmo tempo, Vieira é também o Viagra da política, isto é, vamos dinamizar a política e vamos tirar aos ricos para dar aos pobres. É muito simples. Quem são os seus apoios? Vêm de onde? Eu tenho apoios desde milionários gregos, posso dizer o nome, Demis Russos. Pronto. Figuras... A buscar os apoios à música, de resto, sem dúvida, mas existem realmente algumas figuras insuspeitadas, algumas das quais fazem parte do Vaticano e do Concílio recente, de Trento. E alguns santos também, porque eu gostaria de dizer isto. É muito importante o apoio sobrenatural na minha campanha e eu, do meu lado, tenho várias Nossas Senhoras e vários santos. No seu site, estive a ler, diz que nasceu duas vezes, em 60 e em 62. Quer explicar isto aos portugueses? Ouça, isto não é uma experiência do além. É que eu não me lembro exatamente onde é que nasci, por isso é que, pelo sim e pelo não, nasci duas vezes. Mas, realmente, eu acho que Portugal também pode nascer duas vezes e pode nascer pela segunda vez votando maciçamente em Vieira. E queria apelar aos eleitores para, em vez de votar em Cruz, votar em V. Eu acho que isso é muito importante, muito importante. Só para terminar, vai assegurar os concertos da sua campanha, uma vez que é vocalista do Zenapá 2000. É uma vantagem, é como aqueles detergentes modernos 2 em 1, no meu caso é 3 em 1, porque vou fazer o meu próprio autorretrato quando chegar a Belém, vou fazer o próprio hino, já está feito, vou fazer os próprios concertos da minha candidatura. Enfim, tudo isto pressupõe uma poupança pública da ordem dos 300%, dinheiro que vai reverter
para o bolso dos portugueses. Era drogado, andava sempre apedrado, maltratava minha mãe. Pobre velhinha, enrugada mirradinha, que só queria o meu bem. Bati no fundo, fui até ao fim do mundo, não chegava a ser um cão. Trabalho nada, vendi minha namorada, meu ofício era ladrão. Drogado, cuidado. Drogado, cuidado. Um dia feio, ia eu pelo passeio, apareceu uma criança. Com provas dadas como vocalista do Zena para 2000 e dos Irmãos Catita, este homem quer continuar a cantar de galo, mas agora na cadeira da presidência. Chama-se Manuel João Vieira e é o mais recente candidato a presidente da República. Ainda mal chegou e já está a apanhar os vícios dos políticos, bastante atrasado. Minha senhora, eu não sou atrasado, é agora que os vamos apanhar a todos. Conhece o Trino de Almeida, o senhor é mandatário da candidatura de Manuel João, porquê? Exatamente, teve essa subida honra de ser mandatário nacional de uma candidatura que se liga ao movimento nacional e internacional para a maioria absoluta do voto branco. Qual é o porquê desta candidatura? O porquê desta candidatura? Porque não? E o que é que promete aos portugueses? Prometo um Ferrari a cada um, para começar. Prometo que o Cristo Rei vai ter o Cristo Rei. Não, vai ter bracinhos. E as pessoas podem fazer ginástica. Leiam o meu programa, votem em mim. Prometo aos portugueses a felicidade total e o prazer total. E a beleza e um país na vanguarda dos outros países. Só. Em termos económicos, o que é que vai fazer para Portugal? Vou tornar os portugueses milionários. Obrigado. Até já.